ボレイブルークロスタックバトル。Olá, gamers! O meu nome é Jogador Plus e sejam bem-vindos aqui a um jogo chamado BlazBlue Cross Tag Battle, um jogo de porrada. Eu não sou dos maiores fãs de jogos de porrada, mas sinceramente o BlazBlue sempre foi um jogo que me despertou a minha curiosidade. E gamers, este jogo foi-me enviado, ou melhor, a chave foi-me dada pela P-Cube Games. E gamers, eles já me tinham enviado uma chave e eu já fiz um vídeo, por isso vejam a descrição em caso quiserem ver um jogo japonês muito, muito bom, gamers. Então, gamers, nós aqui neste jogo temos uns quantos modos. Nós temos aqui, por exemplo, o modo online, que eu não vou para já porque eu não sei como é que se luta neste jogo. Temos aqui o modo para jogar offline e depois temos aqui então o modo episódico, que é o modo que eu quero ver. Por acaso estou curioso com aquela entrada de alguns animes que eu provavelmente não conheço quase nenhum, tirando algumas personagens que eu conheci do Persona. Tirando isso, eu não sei quem é aqueles animes. Por isso vamos aqui ver o Play Episode Mode. Vamos lá isto! Não sei se os modos episódios dão-nos personagens e a gente a controlá-las ou se a gente começa com uma personagem à nossa escolha. Só esta pequena intro só a mostrar-se algumas personagens. Uma delas era do Persona. É a única personagem que eu conheço, infelizmente. Eu não tenho visto muito anime, por isso... eu estou atrasado em boas deles. Ok, vamos lá ver como é que isto vai ser. Vamos para o prologo. Okay. Vai ser esta a personagem que eu vou controlar, o Ragna. A parte boa, por exemplo, está bem que isto é só aquela pequena cutscene, por assim dizer, onde nós vemos a personagem a falar com texto, mas a parte boa é que, pelos vistos, todas elas têm voz. Por exemplo, eu lembro de jogar o J-Star Victory, que eu gostei bastante até do jogo, mas as personagens não têm voz. Só em algumas ocasiões é que tinham voz. Tirando isso, só vi o... Aqui, pelos vistos, eles falam todos, o que é muito, muito bom. Pelo menos neste momento, não é? Será que já vamos poder usá-lo? Oh, pelos vistos, fez uma cópia. Vamos lutar... contra a nossa própria cópia. Provavelmente é só para primeiro explicar os movimentos, os controles e isso tudo, nada fora do vulgar, não é? Só para ver como é que se dá murros e pontapés. Get ready! Ragna! Can't escape from crossing fate! Fight! Vamos lá ver como é que isto vai correr. Uou! Os efeitos no cenário estão bacanas. Claro que isto deve ser só o cenário para já do modo de treino, não é, gamers? Por isso, a gente ainda não está provavelmente nesse tal modo de história. Só estamos mesmo a ver tipo o modo de treino, a experimentar as teclas. Olá, fofa! Noelle! De onde é que tu vieste, Noelle? Ok, vamos combater com a Noelle. Ah não, agora vamos experimentar provavelmente o modo tag, por isso é que chama-se BlazBlue Cross Tag Battle. Provavelmente vou fazer equipa com a Noelle para enfrentar então o outro Ragna e a outra Noelle para ver como é que é o modo tag. Get ready. E posso escolher com quem é que eu quero começar primeiro. Então vamos começar com a Noelle e depois escolhemos aqui o Ragna. Ok, para trocar de personagem foi rápido. Trocar de personagem é só mesmo carregar uma tecla, o que acaba por dar jeito, porque assim é muito mais rápido. Epá, eu até parece que percebo disto, mas não. Calma, como é que se defende? Eu não sei! Nice! Que combo de tag muito bom! Muito fixe, gamers! Eu não sei se eles têm alguma habilidade especial, porque ali podem ver que na barra de baixo aparece tipo 5 e as barras estão todas cheias, mas até ao momento não consigo fazer nada, mas provavelmente existe algum ataque especial.
Normalmente estes tipos de jogos têm sempre um ataque especial, um super poder. Então não vamos para o torneio. Vamos para um torneio. Então é uma tag de dois, ok, tá bom. Episódio 1, Blaze Blue. Então a gente vai segurar ou vamos carregar a Keystone. Mas qual é a razão de levar essa Keystone? Eu provavelmente já disse, eu estou a passar o texto todo. Acho que temos que derrubar inimigos e ficar com as Keystones deles. Provavelmente quem tiver mais Keystones, que seremos nós, obviamente, iremos à final. Provavelmente é isso, ou então não. Eu só quero combater. E apareceu mais uma nova personagem que tem um chapéu que é um gato. um coelho, whatever. Elas continuam a aparecer. A gente perdeu a nossa parceira, agora apareceu uma nova que eu nem sei se vai ser a nossa desafiante para a gente poder tentar vencê-la, gamers. Ah, boa, agora apareceu ainda mais gente. Line. E pelos vistos tem um guarda-costas gigantesco, Waldstein. Oh meu Deus, o que é isto? Onde é que eu vim pôr? Ragnar, o que é que a gente vai fazer? A gente vai entrar num torneio com umas Keystones e pelos vistos cada vez continua a aparecer mais desafiantes. Eu ainda não tenho, mas eu quero ver com o que é que destes eu vou poder lutar. E vamos lá isto, finalmente vamos poder dar porrada a alguém. Ok, a Rachel vai fazer parte da minha equipa, eu vou começar com ela. Vamos lá ver como é que isto vai começar. E a parte gira é que cada personagem aparentemente da série aparece por cima o ícone do anime que são. Ou do anime, ou provavelmente algum jogo que possam ser. Ah, cabela, credo, aquilo que é um braço, aquilo se usa ali um braço, já. Como é que se usa ali um braço? Ai, dá cabela. Assim vai, ui, credo, não estava a esperar de macacão. Vem mesmo do nada este. Ui, credo que o gajo bate com força. Eu acho que ele utilizou um especial, apesar de eu não saber como é que eu uso o meu. Mas não há crise. Desgraçado, vai jogar nos cornos. Será que eu tenho que carregar em alguma combinação de teclas? Credo, o gajo tem uns braços bué grandes, isso é batota. E perdi, a sério? Foi rápido. Ah, mas mesmo assim ganhei. Perdi ali a minha personagem, mas acabei por ganhar, é o que interessa. Também podiam ter aproveitado, já que fizeram aquela introdução com os vários personagens de animes, ao fim de cada combate, por exemplo, ao torneio, podiam ter posto também uma espécie de anime, por exemplo, de eu fazer parceria com a Rabbit e enfrentar o resto, tipo, sei lá, uns 30 segundos épicos de anime. Seria brutal, gamer. Seria ficava mesmo excelente neste estilo de jogo. Mas gamer, sinceramente, ui, uma nova personagem. Gordial. Ok, não te conheço. Mas gamers, parte boa é que o modo de combate é bastante fluido, as teclas funcionam mesmo muito bem quando a gente está a trocar de personagem. Apesar de eu não perceber muito jogos de luta, para ser sincero, é uma coisa que eu jogo mesmo muito, muito pouco. Mas tudo no jogo parece estar brutal. As várias técnicas, os movimentos, as personagens, a substituição de personagens, parece estar mesmo muito bom. Eu não sei quantas personagens é que o jogo tem, mas a gente já vai ver quando a gente sair daqui do modo torneio. A gente está de ir para o modo offline e ver as personagens que estão disponíveis no momento, claro, sem DLCs. Oh meu Deus, agora temos a Capuchinho Vermelho Assassina, mais conhecida como Ruby. E a Blake, opa, Tech Team Girls, vamos lá isto. Eu acho que não sei se ainda vou continuar com outra rapariga, se vou ter de fazer parceria com este chamado Gordial, ok, se chama, não conheço lá de mim, lá está, eu não conheço estas personagens, gamers.
Aparentemente ela gosta mesmo da minha arma, e já que a gente tem assim uma arma aos dois grandes e vestidos vermelhos, que tal a gente disse em um encontro? Beijinhos. Ah, então não, já não gosto dela. Ela gosta também do gajo de roxo, ela só quer saber da arma. E aparentemente vamos mesmo fazer tag com o Gordial. Como podem ver, gamers, aqui por cima da Ruby, vocês podem ver RWBY. É provavelmente da série, ou da manga, ou do anime, que ela veio. As duas, aliás, pelos vistos. Bora lá isto, Ruby. Credo. Credo, a rapariga bate com força. Anda, anda, não podes levar porrada assim à toa. Bem contra-atacado, isso mesmo. Vai agora. Eu já não sei como é que tem de ativar um especial. Eu tenho que descobrir como é que se ativa aquele especial. E ela já está quase a ir também. Eu tenho que ver estes animes. Estes animes, pelo menos as personagens que estão aqui, têm mesmo muito bom aspecto de gamers. Eu tenho mesmo que ver que animes são estes, porque eu adoro animes. A sério, gosto mesmo de ver. Apesar do pouco tempo que tenho, eu adoro ver animes. E ter assim um jogo de porrada com mais personagens de animes é algo que me interessa, apesar de eu não gostar ou de não jogar muitos jogos de luta. Apesar de eu não jogar muitos jogos de luta, eu adoro jogos de luta que tenham variadas personagens de animes de vários animes. Então isto aqui é os episódios daquele modo que a gente estava a experimentar. Por exemplo, temos aqui o episódio que é o Blaze Blue. Basicamente é as personagens que a gente vai controlar do Blaze Blue. Pelos vistos, quando a gente avança, por exemplo, para o próximo episódio, a gente vai utilizar personagens do Persona 4. O que eu já vi, por acaso, o anime todo, Persona 4. Apesar de nunca ter jogado o jogo, só joguei o Persona 5, mas conheço o anime. E depois, pelos vistos, tínhamos de outro episódio que chama-se Under Night in Birth. Aparentemente também deve ser algum anime. E a Ruby. E agora, se a gente vier aqui ver, então, as personagens que a gente vai ter. Vamos aqui ao modo offline. Ok, então, pelos vistos, gamers, as personagens que a gente tem. E não sei se a gente vai poder desbloquear mais conforme a gente avança na história, mas aqui no momento da Ruby parece que temos a própria Ruby, temos a Wise Schneiz, e depois do Blaze Blue temos então aquele que a gente estava a jogar, o Ragna. Depois temos estas personagens todas que vocês estão aqui a ver a passar, são personagens que a gente pode utilizar neste momento. Do Persona 4 é que acho que só temos basicamente algumas das personagens principais disponíveis, e eu já vi no trailer que ele às vezes usa os seus próprios personas. Por isso deve haver uma maneira de desbloquear ou então algum poder. E depois temos estes aqui. E claro que provavelmente iremos ter muito mais. Só temos é que desbloquear, penso eu, gamers. Aqui nos mods também temos um modo de sobrevivência, um modo tática, um modo versus. E depois temos o modo galeria e claro o replay teatro. Provavelmente iremos poder ver algumas das coisas que... de alguns replays, de algumas lutas, não sei. E agora temos também o modo ranking, para aqueles que se interessam mais pelos modos rankings, também temos aqui. Vocês podem ver o vosso ranking online. O meu é zero, porque eu ainda não joguei o modo online. Depois acho que temos aqui uma loja para comprar coisas. E há view item shop. Ok, o que é que podemos comprar? Podemos comprar avatares, que é para a gente trocar. Se a gente não quiser utilizar o Ragna, a gente pode comprar, por exemplo, o Yu no Narukami, que é a personagem do Persona 4. E se a gente comprar, claro, o que utilizamos ali, mas existem vários personagens até. Depois temos aqui os ícones, temos uns títulos, depois temos isto deve ser mais para aparecer no modo online, como podem aqui ver. Isto deve ser quando a gente vai ver o perfil de cada jogador online, aparece estas coisas. Mas o jogo em si, gamers, o jogo está bom. Eu estou a gostar do modo de combate, apesar de ser estupidamente mau no modo de combate. E só para verem o quanto mau é que eu sou, vamos para o modo online. Ah, vai correr bué mal. Ok, então podemos agora escolher a nossa personagem para o combate contra outros jogadores online. Eu vou levar neste caso o Yu Narukami, porque eu adoro Persona, e como podem ver ele atrás dele tinha o seu Persona dele, o Persona que ele usa mais. E depois posso, claro, escolher outra personagem, não é preciso ser obrigatoriamente da mesma série. Neste caso, quem é que eu quero levar? Eu gosto do teu aspecto, por isso vamos te levar a ti. E como podem ver, gamers, isto é no lobby online, e pelos vistos existem ali personagens que estão a combater. Estes provavelmente têm o símbolozinho
são personagens que estão a combater entre elas e eu não tenho ninguém para lutar. Será que eu tenho que pôr em cima de uma coisa destas e esperar? Ya! Ver os avatarzitos está muito engraçado. Ok, tu vais à espera de alguém. Só que lá está, eu entrei num lobby qualquer. Eu devia ter entrado num lobby noob. Ou newbie, porque basicamente eu sou um novato nisto, não é? Ok, nós temos a nossa primeira desafiante que vai limpar o rabinho comigo. E pelos vistos a conexão dela é horrível. Já estou a dizer que o problema vai ser da conexão dela. E vamos lá isto, gamers. Eu vou começar com o V9, que eu não faço a mínima ideia quem ele é, por isso vamos começar logo com ele. Ela vai usar a Blake e o Gordrawl. Ah, vai, vou levar uma tareia. Crossfield! You can have your fun. Bora lá! Taca logo! Eu nem sequer sei como é que se defende, isso é batata. Como é que será que se defende? Eu estou mesmo a ser limpo! Como é que se defende nisto? Ah, ok! Finalmente já descobri como é que se defende! Eu nem sequer cheguei para o aquecimento, credo! Eu sou mesmo mau! Bem jogado, bem jogado! Realmente, quando as pessoas percebem deste tipo de jogos... Yeah. Existe gente no mundo que é mesmo muito bom a jogar jogos de luta. Eu quero um rematch, que eu não tô... Espera. Oh meu Deus, que tareia que ele vem! Já já rato irá combater! Eu nem sei como é que eu estou a fazer isto tudo, mas ok. Ok, eu agora estou a safar um bocadinho mais, mas mesmo assim. Mas mesmo assim estou a levar uma tareia. Oh, meu Deus! Ah, sério! Credo, o gajo tem uma arma tão grande! E perdi outra vez! Mas mesmo assim consegui fazer um bocadinho mais de dano! Bom jogo! Ela ou ele, não sei, por mais a personagem, o avatar, era uma mulher, por isso joga bem! Bom jogo, bom jogo. Ele veio no rabinho duas vezes seguidas. Ah, não quero mais nada contigo. Vai-te embora. Deixa-me. Yeah, gamers, isto aqui é o modo online. Isto basicamente é o que vocês estão a ver do jogo. Modo online é este lobby que por acaso está girito. Está bem feitinho. Onde a gente vê os outros avatares a lutar. E pronto, temos aquele pequeno modo histórico, eu não sei qual o tamanho dele, e temos, claro, o modo versus, o modo que vocês podem desafiar os vossos amigos. Gamers, este foi o vídeo de Blaze Blue Cross Tag Battle. Eu vou deixar na descrição, gamers, o site do jogo e vou também deixar os links onde vocês podem comprar o jogo, se quiserem, claro. Mas eu aconselho a verem principalmente para aqueles que gostam de jogos de luta. Gamers, muito obrigado a todos por terem assistido a este vídeo. Vejo a todos no próximo vídeo. E gamers, continuem a jogar.